Fala aí, guris, gurias, mas o YouTube, quem fala é o Binho, estamos aqui em mais um vídeo de PES 2006, de Pro Evolution Soccer 2006, não, velho, de novo errando, 2016, caraca, velho, o cara lembra tanto de PES 6 assim, né? PES 2006, estamos aqui na Série do São Paulo, estamos ali líder do Campeonato Brasileiro, né? Atlético Mineiro tá atrás ali, Ponte Preta, Goiás e Palmeiras, Joinville e Santos, a artilharia ali tem com Leandro com 6 gols, Gabigol do São Paulo com 5 e Lisandro Lopes com 5, é isso aí. Vocês mandaram aí mais comentários, gurizada, muito obrigado por vocês participarem aí dos comentários aí, isso ajuda muito a gente a escolher o time aqui que a gente vai montar. Recebemos uma oferta para treinar o Coritiba, né, mas eu não vou não, deixa para lá o Coritiba para lá. Vamos lá, os jogadores que chegarão, Thiago Maia, Casemiro, né, então já temos meio de campo top ali, né, velho. O pessoal pediu pra vender o Ganso, porque o Ganso não vai evoluir mais, sim. Mas ainda vou deixar o Ganso ainda jogar ali. Acho que mais uma temporada, depois a gente vende ele. Ele também não vai cair, entendeu? Então ele já tá no auge, então provavelmente ele suba um pouquinho, melhora um pouquinho ali. Mas então dá pra segurar ele mais um ano aí pra manter o Ganso aí, que é um jogador também que eu curto pra caramba. Que jogou muito no Santos, né? Na época lá, depois que bichou o joelho lá, ferrou tudo. Temos o Marquinhos também, trouxemos um puta zagueiro brasileiro, que tava no PSG, né? Tá na reserva do Davi Luiz e do Thiago Silva. E também o Felipe Santana, né? Que tá jogando lá. Que tava jogando, né? No Schalke 04, que joga no Schalke 04. E tamo aguardando a resposta dele. O pessoal pediu pra eu trazer muitos jogadores aí, Luan do Grêmio, o Eric do Goiás. Todos os jogadores estão aqui que vocês pediram, né? Negueba, Felipe Anderson, tudo aqui, ó. Todos, até aquele Odegaard aqui, ó, que vocês falaram que é muito bom. Acho que a gente pode trazer ele também do Joinville mais pra frente, né? Apesar de ele ser nacional da Noruega, o pessoal tá pedindo muito, porque é um muito jogador bom e só tem 17 anos. Vamos ver também, o pessoal pediu pra trazer o Wai Camacho, né? Então tem 25 anos também, um bom jogador, nível 80 aí. Enfim, tem muitos jogadores bons pra trazer aí, mas não dá pra trazer todo mundo de uma vez, né? Vamos trazer aos pouquinhos. O Germerson, o pessoal também tentou, a gente tentou, mas tava bem caro. Dá pra trazer o Dora aí, outro goleiro. Um goleiro a gente vai precisar, então eu já vou tentar fazer a negociação do Alisson mais uma vez, velho. Haja paciência com esse cara. E vamos lá, depois a gente pode tentar trazer outro desses goleiros aqui, ou até outro ainda, se vocês quiserem ainda, né? O pessoal tá falando pra trazer o Cássio, mas, mano, trazer o Cássio pro São Paulo ia ser totalmente surreal, velho. Não teria nada a ver o Cássio com o São Paulo, né, velho? Então deixa pra lá, nós vamos trazer o Cássio. Não, o Rogério vai se aposentar, a gente vendeu também. Então vamos que vamos pra cima dos caras. Chega de enrolação, o pessoal também pediu pra vender o Kardec. Mas eu acho que eu vou deixar mais uma temporada aqui e vamos esperar passar uma temporada pra gente subir jogadores da base aí, vamos ver quem vai vir aí. Ok, quanto Flamengão da massa hoje, né? Vamos ver como é que tá o time aqui. Gabriel está pra baixo, então vamos colocar o Malcolm pra jogar. Allan Kardec, deixar o Pato descansar. O Wesley ali no lugar do Ganso, que tá pra baixo. O Auro dá pra colocar aqui no lugar do Estrela, mas tá bom. O Daniel tá bem. Tá melhor que o Centurion, vamos deixar assim. Thiago Mendes tá meio pra baixo, mas não temos mais volante nem zagueiro. Vamos que vamos então pra cima do Flamengo. Estádio lotadão. Vamos que vamos pra cima dos caras aqui. Tentar fazer um bom resultado. Manter a liderança lá, né? Se a gente vacilar aqui, podemos perder a liderança. Para quem é que tem segundo mesmo? Atlético Mineiro, né, velho? Aí então não precisa se preocupar, não. Atlético Mineiro sempre vai ser vice mesmo. Vamos que vamos. Allan Kardec puxou a batida pro gol. Primeiro lance, o jogo ficou ali 15 minutos na lateral, os caras só disputando bola. Allan Kardec já pegou e já experimentou no goleirão aí. Cruza Gabriel Jesus é cru... Não. Vamos colocar quem? Vamos colocar um zagueiro ruim aqui, velho. Partiu no cruzamento, quem vai chegar de cabeça? Que golaço, velho. E é dele, Gabriel Jesus. O cara vai cobrar escanteio, você tá louco? O cara cabeceia bem pra caramba, mesmo sendo baixo. Já mandei o zagueirão ruizão lá, que na verdade não tem nada de ruim, né, velho? Porque cobrar escanteio, todo mundo cobra igual. Chegou ali, Gabriel Jesus abriu o placar pro São Paulo. Vamos que vamos, velho. Os caras chegando, guerreiro, a bola sobrou, tira essa bola aí, boa. O cara tirou meio estranho ali, mas tirou, velho. Gabriel Jesus com a bola, vem carregando, não vem ninguém. Ei! Veio. Lançamento de prima! Quase, velho. 1 a 0 no primeiro tempo.
posse de bola do Flamengo 71%, os caras estão pensando no Barcelona. Mas só fica tocando na zaga, velho, então não adianta nada. Olha o passe, o cruzamento do Gabriel Jesus, vê se chega alguém? Não. Malcom puxou pra ponta, o cruzamento, a bola foi curta demais, velho. Tava chegando o Rogério Ceni, saiu estranho. A bola sobrou, o cara voltou pra trás. Tira essa bola aí! Gol! Guerreiro! Não acredito, a bola passou ali. Olha, o cara, o Rogério Ceni podia ter saído na mão ali. Saiu no pé estranho, achei que o cara fosse chutado em um carrinho. O cara foi e tocou. Entra o Rogério e... chutou no meio dos dois, velho. 1-1, vamos que vamos. Gabriel Jesus pela ponta, o cruzamento, o Daniel chegou ali, velho. Não acredito que errou esse gol, velho. Chegou sozinho no meio, cabeceou mal. Bola embaixo, o cara chutando por baixo das pernas do Rogério, velho. Se vai pro gol, essa bola é gol, velho. Olha o lançamento, partiu, Alan Cardoso. Nossa senhora, velho. Bandeirantes do canal. Entraram Centurion e Ganso. Vamos ver o que vai dar agora, velho. 15 minutos pra resolver esse placar aqui. Olha o Kardec, o toque pro Malcom. É de pôr a mão na cabeça mesmo, hein, velho. Sozinho, cara. O passe do Kardec da massa. O cara pegou a bola. Nossa senhora. Terrível. Kardec tirou o cruzamento. Olha o passe. Cruzamento, vamos, Gabriel Jesus, antecipa. Olha o passe do Kardec. Vamos, Gabriel. Chuta. Meu Deus, errou esse gol. Jesus, velho. Tocamos. Olha o zagueirão morto da vida. Cruzamento, quem vai chegar? Gabriel Jesus, mais um toque de cabeça. Vamos ver sair para escanteio, velho. Caraca, não sai gol nem que a vaca tussa, mano. E não foi escanteio, velho. Que lixo, velho. É isso aí, 1-1 com o Flamengo no Morumbi, velho. Que horrível isso, cara. 0-0, Palmeiras 3-0, Figueirense 4. Empatamos, Fluminense ganhou, Atlético ganhou. Grêmio também, Internacional. E o Corinthians ganhou de 4-2 do Joinville. Olha o Atlético Mineiro chegando aí, hein. Temos muitos empates, velho. Empatamos 4 jogos, também não perdemos nada, mas muito empate, velho. Você tá louco, parecendo o Corinthians aí nos anos com o Tite aí, velho. Empate e tibilidade, né, velho. Vamos lá então, coloquei o Gabriel Jesus pra descansar, que não tá muito bem. O Malcom vai entrar no lugar dele e vamos lá então contra o Vascão da massa. Será que o Vasco vai cair até aqui, velho? Não tem Série B, né, velho? Vamos que vamos. Olha o passe. Centurion, dama de lateral esquerdo. Cruzamento, quem vai chegar? Valdívia. Nossa, o Valdívia se atirou na bola, velho. Que loucura, velho. A bola sobrando na cagada, chutou o Rogério, espalhou pra dentro da área, velho. Que loucura, velho. Partiu pela ponta, Gabriel Jesus. Um monte de jogador do Vasco. Levou todo mundo. Ah, perdeu a bola, velho. 0-0 no primeiro tempo. Que jogo lixo, hein, velho. Nada aconteceu, nada. Vamos pro segundo tempo. Centurion, toque pro Pato. Pegou, Pato bateu pro gol. Saiu pelo lado, velho. Pato, um cruzamento. Vamos, Gabigol. Olha a bola passando. O Rogério tomou de cobertura. Gol do Vasco, velho. O Rogério saiu, parou no meio do caminho. Chegou atrasado. Nossa senhora, que golaço, velho. Partiu, Gabigol, pra fazer. Chuta pro gol, filho. Não faz isso não, mano. Pato puxou, bateu no canto. Pato. Puta que pariu, onde esse goleiro pegou essa bola, velho. Cruzamento, agora tem que ser, hein. Partiu o Pato no cruzamento. Sozinho. Tirou em cima da linha, velho. Não acredito, mano. Partiu o Gabigol. Vem carregando, não vem ninguém. Olha lá, só fazer, filho. Gol. Vamos, velho. Vamos, mano. Vamos que vamos pra cima. Ninguém vem atrás do Gabigol, velho. Que vacilo do Vasco, caramba, conseguindo um puta resultado em casa. E aí passei por todo mundo, não vem ninguém, velho. O goleirão não teve nem culpa, velho. É isso aí, 1-1 de novo, cara. Mais um empate, 7 ali pro Nenê ali do Vasco.
Você tá louco, velho? Impatibilidade, velho. Aí estão os resultados. Provavelmente, deixa eu ver se o Atlético ganhou. Ganhou, fomos ultrapassados, então estamos em segunda na segunda colocação, velho. 9 vitórias os caras têm. O que que é isso, velho? General Rogério Ceni? What the fuck? What the fuck? Que é isso, velho? Grão-mestre. Paulo Henrique Ganso. É aquele jogador Grão-mestre 1. Jogadores com a mesma categoria de posição registradas, ataque, meio de campo, vão conseguir mais pontos de experiência em treinos. Olha que da hora, velho, isso aqui. Não sabia disso aqui, não. E praticamente é a final aqui contra o Atlético Mineiro de novo. Pô, vamos trocar o uniforme, velho. Vai ver que é o uniforme que tá dando azar. Vamos usar o terceiro uniforme aí. Vamos ver quem a gente consegue. Então vai ficar, vai virar o episódio dos empates, velho. E o pé d'água aqui no estádio. Vamos que vamos pra cima dos caras. Ver se a gente consegue vencer pelo menos uma vez aqui, né, velho. Centurion, cruzamento. Quem vai chegar com a Gabigol? A bola vai sobrar? Não. Não sobra, volta pra trás. Pato, Gabriel Jesus. Nossa, que lindo corte, chutou pro gol. Caraca, que corte no zagueiro, velho. Olha o passe do Pato. Chegou Gabriel Jesus. Eu tenho que mudar as camisas, eu esqueci, velho. Nossa senhora, o zagueirão foi que foi, velho. Mais um cruzamento do Alexandre Pato. Vamos lá, quem vai chegar? Gabigol. Sobrou ali pro... Oh, sobrou pra ninguém, velho. Gabriel Jesus. Vem carregando o time. Ave Maria, toca essa bola, moleque. O passe, o cara sozinho. Vai chegar na frente do Rogério de cobertura. Gol! Olha, o zagueirão saiu atrasado da linha de impedimento. O cara pegou o Rogério, foi pra cima, tomou um totalzinho por cima. Sem chances, esse episódio aqui, a vitória é uma coisa que provavelmente não vai acontecer, velho. Centurion, passe pra ninguém. 1-0 pro Atlético, vamos que vamos, segundo tempo. Cai um pé d'água aqui. Tentar pelo menos empatar, velho. A bola sobrou pra dentro da área, velho. Não chegou ninguém, cara. Cruzamento. Alexandre Pato tentou pegar de prima. Gabriel Jesus. Passou pelo Pato. Vai chutar pro gol, Gabriel Jesus. Caraca, hoje não, tá, hoje não é o dia, velho. Gabriel Jesus. Vamos, filho, chuta pro gol. Golaço. Chupa, Atlético. Esse cara quer jogar na retranca, velho. Final de jogo, quer jogar na retranca. Olha o tanto de, olha o tanto de cara que tem aqui atrás. Os caras dando carrinho pra todo lado, velho. Olha só os caras aqui com 4, 5 zagueiros. Os caras jogando volante atrás ali. Passando por todo mundo. Gabriel Jesus salvando o time mais uma vez. 3 empates, velho. Eu falei que não era pra gente empatar e tá batendo recorde, né? 1-1, empate mais uma vez aqui. 7-0, Gabriel Jesus. 3 empates nesse episódio. É tortura, hein, velho. Aí estão os resultados. Empatamos. O Corinthians ganhou de novo. Chapecoense. Internacional 4-0. Palmeiras 4-2-2 com o Vasco. É isso aí. E quem passou foi a Ponte Preta. Estamos em terceiro lugar. Esse episódio aqui foi pra esquecer, hein, velho. Foi pra esquecer mesmo, hein, cara. Você tá doido, velho. Não acredito. 3 empates. Enfim, né, velho. Nem sempre dá pra vencer. Bom, gurizada, então é isso aí, esse episódio aqui foi uma lástima, né, velho, 3 empates, mas é da hora sim, sabe por quê? Porque aí fica mais difícil o game, tá ligado? Você não dispara que nem a série do Milan, a gente disparou lá na frente com 200 pontos na frente. Assim fica muito mais real, né, apesar de eu querer ganhar sempre, às vezes não dá, né, velho, 3 empates, 1-1 aí. Próximo episódio, não se esqueça aí, Libertadores aí, 2 jogos e um clássico contra o Palmeiras. E Libertadores contra o Inter. O bagulho vai ser animal, animal demais. Não esqueçam aí que já estamos chegando, velho. Ó, já estamos chegando aí. Não, falta um pouquinho ainda. Falta um mês ainda para a janela de transferência para os jogadores chegarem. Deixa eu só arrumar a numeração aqui. Aí, agora ficou assim. Rogério com a 1 e o Gabriel com a 33. Gabriel Jesus, Gabigol com a 11. Pato com a 9, Ganso com a 10. Centurion com a 7 e Valdívia com a 8. É isso aí então, guris. Não esqueça daquele like.
aquele favorito, aquela comentada aí massa que vocês estão dando. Aguarde o próximo episódio aí contra o Inter. O bagulho vai ser louco, velho. Vai ser louco. O Brasileirão tá disputadíssimo. Estamos em terceiro colocado ali. Estamos com um jogador ali, ó, que tá com 6 gols ali, empatando com o Carlos e o Rafael Marques do Palmeiras, né? Então, na verdade, ali é o Gabriel Jesus, não o Gabigol, né? Então, eu fico com essa aqui. Abração. Fui. Life is good.